Fala galera, mais um campeonato aí pra vocês, dessa vez com o Ford Escort 1977. Então, se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva se não for inscrito e bora pro vídeo. E é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido a este vídeo. Se inscreva se não for inscrito e deixe aquele like para ajudar o canal. Até a próxima. Falou!